Do dia 23 de outubro, São João Capistrano foi juiz de direito e governador de uma cidade. Devido a intrigas políticas, esteve algum tempo preso. Era ainda jovem quando viu sua esposa falecer. Desiludido do mundo, quis ingressar na ordem franciscana. O superior do convento receando que estivesse movido por um capricho passageiro negou-lhe e ainda lhe ordenou que andasse pelas ruas de Perugia montado num jumento com trajes ridículos e uma mitra de papelão na qual estavam escritos alguns pecados que cometera e isso na cidade em que pouco antes ele exercera elevadas funções e onde todos o tinham na conta de homem sério e ajuizado. Como reagiu? O santo obedeceu heroicamente à espantosa arbitrariedade do superior. Essa foi, entretanto, apenas a primeira de uma série de humilhações que teve de sofrer para ser religioso. Duas vezes foi expulso do convento por ser considerado inútil. Mas com humildade ficou do lado de fora do edifício implorando a readmissão até que lhe abriram as portas. Afinal foi aceito e professor na ordem. Desde esse dia até a morte, durante 36 anos, somente se alimentou uma vez por dia e nunca comeu carne. Foi amigo de São Bernardino de Sena, e juntos trabalharam para a restauração do autêntico espírito franciscano na ordem. Pregador inspirado conseguiu certa ocasião na cidade de Leipzig, com um único sermão pregado em latim, atrair para a vida religiosa cento e vinte jovens estudantes. Já ao quebrado pela idade e pelas doenças Ainda pregou uma cruzada contra os turcos maometanos, que ameaçavam a cristiandade. Com habilidade diplomática, conseguiu articular alianças de príncipes. Afervorou as tropas reunidas e foi a grande alma propulsora da gloriosa vitória obtida pelas armas cristãs em Belgrado. No ano de 1456, sobre numerosos inimigos. Durante a batalha, percorria as fileiras católicas com um crucifixo nas mãos, incentivando os guerreiros a combaterem por amor a Jesus Cristo. Três dias depois da vitória, entregou sua alma santa ao Criador. São João de Capistrano, rogai por nós. Amém.